China pensa que nós não podemos vencer. A máquina pensa que nós não vamos atacar o coração do Skynet. Mas estamos aqui de pé, à beira da batalha final. Se morrermos esta noite, a humanidade morre conosco. Eu olho para vocês e vejo as marcas desta guerra longa e terrível. Pelos nossos filhos. Pelos filhos dos nossos filhos, para que eles não carreguem estas marcas. Mas eles vão saber quem nós somos e o que fizemos. E nós não nos curvamos. Nós não nos rendemos. Nós nos levantamos neste momento, nesta hora, dispostos a sacrificar tudo para que eles possam viver em liberdade. Nesta noite, nós vamos reaver o nosso mundo!